Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. A paz de Cristo a todos. Sejam todos muito bem-vindos aqui no nosso jardim. Já estava com muita saudade de todos vocês, aqueles que estão chegando. Meu nome é Iraides. Gratidão a todos que estão aqui, aqueles que estão chegando. Sejam muito bem-vindos. Estou começando esse vídeo com imagens diferentes, né? Começando a gravar à noite, devido a estar tendo muito barulho, construção, como eu falei já para algumas pessoas, né? Então, como vocês sabem, eu estava mexendo com construção aqui e não estava tendo tempo. Já tem mais de mês que eu não faço vídeo, já estava com saudade muita de estar gravando para vocês. Então aqui está de noite, olha só. Então vou gravar um pedaço desse vídeo hoje à noite e amanhã eu finalizo para vocês. Por que que eu vou gravar ele um pedaço à noite? Porque tá mais tranquilo, dizendo eu, né, pessoal? Eu quero estar mostrando as modificações, mudanças, tá? Que eu falei que iam ter aqui no nosso jardim. As plantas não estão mais no lugar, como eu falei, ó. Tem bastante diferença. Essa é agora a diferença aqui do quintal. Essa é a primeira visão. Essa é a visão que eu tenho aqui agora do quintal. É a primeira visão, tá? Então, as plantas estão algumas aqui, como já estavam, né? E tá de noite, não dá para ver direitinho, né? Aqui são minhas samambaias, folhagem, né? E se vocês já estão gostando do tema do vídeo, pessoal, deixa o like aí, curte, compartilha, comenta, manda para aquele amigo que gosta de planta, que vocês vão estar me ajudando bastante e vão estar me incentivando a postar mais vídeos, que eu estava com muita saudade de postar, mas muito sem tempo. Então, pessoal, vou estar postando aqui para vocês. É a minha área que eu falei que ia fazer, né? O meu puxadinho aqui, pessoal. Então, eu vou mostrar para vocês aqui, né? E vejo se amanhã, se der tudo certinho, eu vou estar, né? Olha só essa samambaia. Não vai dar para mostrar em detalhes, né? Mas amanhã eu acho que eu vejo se eu mostro. Ela é muito interessante essa samambaia, porque olha aqui, pessoal. Ela dá os bebês nas folhas, gente. Olha só, que interessante, né? Ela dá dois tipos de folha e os filhinhos dela são na folha assim. Gente, que coisa mais interessante. Acho que eu quebrei, olha que bonito. Aqui está tudo florido. Temos flores. De noite fica difícil. Gerânios. Ali, pessoal, aqui, ó, tá um pouco escuro aqui. Mas são onde estão as minhas plantas, tá? E eu vou mostrar agora pra vocês. Vou virar e vou mostrar para vocês aqui como estão aqui mudado. Olha, pessoal, essa é a visão agora aqui como está tudo, né? Para aqueles que não viram o vídeo, eu vou deixar o link na descrição, tá bom? E agora tá assim, pessoal. O meu puxadinho, tá? Aqui tem algumas suculentinhas aqui, uma grade, né? E eu vou chamar vocês, sejam muito bem-vindos aqui no meu puxadinho. Aqui tem alguns cingônios, cingônio variegata. Amanhã eu filmo com mais tempinho, né? Mas eu estava com muita saudade, meu Antúrio Batman. Aqui tem um pé de arruda. Pitutinha tá por aí, gente. Eu tô escutando só ela ciscando aqui em volta. E sejam muito bem-vindos aqui, pessoal. É ao meu puxadinho, né? Como eu falei para vocês, que não sei se vai dar para ver direitinho, que ia fazer para ter um pouquinho mais de privacidade, como vocês sabem, né? Que estão fazendo um prédio aqui, já estão quase finalizando, gente. Muito rápido, né? Que eles fazem. Então, pessoal, olha só. Aqui é o meu novo puxadinho. Para aqueles que não viram, aqui fica a direção mais ou menos do prédio, né? Olha lá, tá
tá vendo? Não dá pra ver porque a luz não deixa, mas ali é o prédio, tá vendo? Aquela parte ali. E aqui é o meu novo puxadinho, minha nova área. Aqui, gente, eu coloquei essa cerâmica. Vai ser um lugar pra mim fazer vídeos pra vocês. A lâmpada tá atrapalhando. Então, essa aqui, quando eu saio de manhã, levanto logo de manhã, eu tenho essa visão. É das minhas plantas que eu pedi pra não tampar a visão das minhas plantas, porque eu não queria. Eu queria ter muita claridade e visão das minhas plantas. Ainda fiquei chateada ter essa planta aqui, gente. É uma monstera deliciosa, né? E ou então costela de Adão. Então, só foi a única planta. Eu não tenho o costume de colocar planta dentro de casa, mas essa ficou aqui. Ela tá recém-plantada e está se adaptando ainda. Pitutinha veio ali e saiu, gente. Então, esse é o meu novo puxadinho. Então, pessoal, ela tá se adaptando aqui, né? E eu tô adaptando ela, porque ela tá plantada, recém-plantada. E eu vou falar pra vocês, ela foi pegada numa chácara, né? Que eu busco jabuticaba e eu trouxe ela. Gente, tem muita, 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 já se tornou nativo lá. Então, eu trouxe ela pra enfeitar aqui o meu puxadinho, minha área. Então, pessoal, eu coloquei, meu esposo pediu pra colocar a janela aqui, pra ficar claro, né? Vai ficar ótimo pra fazer vídeo. E foi coberto e tudo, então eu ainda queria ter aqui dar visão pro meu pé de amora, que não foi cortado. Aqui eu não queria também essa parede, mas ficou bom, tá ótimo, né? Aí, pessoal, essa cerâmica foi colocada, eu quis essa cerâmica, olha só, pra combinar, né, com as plantas. E foi uma paixão à primeira vista, sabe? Eu já tinha saído, já tinha combinado com meu esposo, já tinha combinado com meu esposo duas cerâmicas que eu tinha agradado para comprar. E aí, saí mais minha filha para procurar, né? E já tinha agradado de duas cerâmicas. Aí, eu falei, meu esposo já sabia a cerâmica que eu queria, não queria não muito clara, né? Porque para não dar trabalho pra gente, né? Pessoal, que a gente tem que evitar muito trabalho. E não queria muito escura, né? Para não ficar muito escuro, né? Aí eu até pintei de branco porque eu achei que aqui ia ficar escuro, mas não ficou. Ficou um pouco, né? Aqui é só grade, não tem vidro, mas se futuramente começar a chover aqui dentro, a gente pretende colocar vidro, tá? Aí tem essa cortina aqui, tipo um blackout, ó. Tá vendo? Aí de noite eu fecho ela totalmente, tá vendo? Aí eu fecho ela totalmente. Ai, espera aí, deixa eu... Aí eu fecho, porque Dona Pitutinha ali, né? Ela dorme aqui, ó. Ó, aqui é a casinha da Dona Pitutinha, né? Tá lá coberto o travesseiro dela. Aí a casinha dela continua aqui. Pessoal, aqui era a parte que... Era a parte que eu fazia vídeos quando... Bem pequeno, né? Era só... tipo daqui, só dessa partezinha daqui pra cá, sabe? Era só essa paredezinha pra cá, tá? Era onde eu botava, colocava as plantinhas, fazia vejo aqui, né? Colocava a mesa aqui, né? Aí voltou na cerâmica, que a Pitutinha apareceu, né? E eu fui falar da janela, né? Que é da cortina, que é só grade e uma cortina pra... deixar mais escuro, porque meus periquitos, galopsitam, fica aqui durante o dia, né? E se chover, não vai vir muita friagem pra eles. Aí, mas durante o dia eu deixo aberta. E pretendo futuramente, se... olha só, pra mim ter a visão, né? Que é essa grade. Aí, deixa eu subir aqui pra vocês verem. Ó, tá vendo? Pra ter a visão aí, gente, de dia fica assim, tá vendo? Essa visão aqui, tá? Aí tem a grade aqui, tá? Foi uma coisa assim que eu pedi, meu esposo tentou fazer o máximo assim pra me deixar, ó. Ficou essa grade, a tinta que a gente comprou pra pintar essa.
Não achou mais para pintar essa, então ficou duas cores. Foi eu mesmo que pintei. Então, pessoal, se futuramente começar a ventar muito, essas coisas assim, né? A gente vai colocar vidro, porque a gente já tem uns vidros aí na cama e tudo. Então, vamos observar o que que vai acontecer, né? E voltando, pessoal, ao assunto lá, Pestitinha. Tava correndo pra lá e pra cá, gente. Abrir aqui, se ela quiser entrar. Mas até parece que segura, né? Aí, pessoal, a cerâmica, como eu disse, foi uma paixão, né? A gente, onde tem uma borboleta, né? E foi uma paixão, uma mariposa, né? Foi uma paixão à primeira vista. Eu já tava com a cerâmica certa para colocar aqui. Mas aí meu esposo falou assim: não, você já passou já na outra loja lá e tal, nessas outras duas lojas? Eu falei: não. Aí ele falou assim: vamos passar. Aí eu falei: ah, mas já escolhi a cerâmica. Gente, quando eu cheguei na loja, só tinha duas lojas e essas duas lojas Aí, pessoal, continuando, o vídeo cortou. Cortou, que tinha mandado uma mensagem pra mim e eu fui limpar a tela do celular e sair do vídeo. Então, essas duas lojas, pessoal, tinha esta cerâmica aqui, ó. Deixa eu ver se eu filmo com detalhes pra vocês, tá vendo? Aí, pessoal, eu peguei, né, e falei, gostei da cerâmica e tudo tal. Eita, Pituxinha ali ficando meio perturbada. Gente, relevem. Aí, pessoal, o que que aconteceu? Eu amei essa cerâmica, né? Foi paixão à primeira vista. Aí meu esposo falou: não, vamos lá olhar os outros cerâmicos que você falou, né? E tal. Aí a mulher falou assim, né? A vendedora falou assim: ela vai voltar. Você vai ver se ela vai voltar. E acabei voltando, pessoal. Por que eu escolhi? Porque combina, né, com as plantas ali fora. A imagem não vai ficar tão boa, mas amanhã eu vou ver se eu consigo dar um pedacinho. Das plantas de dia para vocês, como fica a visão aqui. Escolhi assim a cerâmica desse jeito, porque para combinar com as plantas, porque como a gente ama verde, a natureza, eu achei linda. E ficou assim, gente, ficou bem grande. Aí ficou essa janela aqui também, né? Porque a gente criou uma coisa bem ventilada, clara. Aí colocou essa cortina aqui. Aí ela não é muito grande, mas pelo menos tá um pouquinho de tarde o sol, né? Quando bate, ó. Tá vendo? Aí essa cortina coloca, sobe de dia, né? Ó, tá vendo? Aí dá visão para as outras plantas, pessoal. Aí dá visão para outras plantas, né? Aqui é meu pé de amora que tá aqui, gente. Graças a Deus não precisou cortar. Gente, foi um sufoco, foi muita correria, porque meu pedreiro foi poucas as vezes que ele trouxe ajudante, então estava sem tempo, né? Porque demorou muito, foi mais de mês ele mexendo aqui. E meu pedreiro, para falar a verdade para vocês, acho que ele trouxe ajudante 3 dias só. Foi quando foi mexer aqui no telhado, né? Duas vezes, e teve algumas vezes que choveu, desmanchou o serviço, como aqui, ó. Aqui mesmo, teve dia que choveu, desmanchou o reboco, tá vendo? Ó, isso não é tinta escorrida, é o reboco, né? Então, desmanchou, parede caiu, gente, mas graças. Essa parede aqui, ó, quando subiu porque tinha chovido, aí a parede caiu, gente, foi um sufoco. Um sufoco, mas graças a Deus está bem assim, terminado, né? Ficou bem grande. Eu tenho planos que agora eu vou ter espaço para gravar quando estiver chovendo para vocês. Não vou me preocupar. Aqui vai ficar minha lavanderia, vai botar minha máquina aqui e meu tanquinho, né? Porque eu lavo roupa no tanquinho primeiro para depois colocar na máquina. Gente, que eu não sei. Nada contra, mas eu tenho pra mim que máquina não limpa muito roupa, não. Bem que meus meninos pequenos, né? Que sujavam muita roupa, que são gêmeos. Eu usava o tanquinho que andava mais rápido e facilitava um pouco. Aí, pessoal, aqui foi meu tanque, né? Colocou esse tanque aqui pra mim. Meu outro tanque era de 3. Aí eu preferi agora só de 2, que é um pouco mais de. Menos espaço, só que as bacias são bem grandes,
né? E ainda falta instalar. Olha, as bacias são bem grandes, né? E ainda falta instalar, como se diz, a máquina de lavar e o meu tanquinho, né? Porque, gente, quando o marido da gente trabalha, né? Então, é muito fora, trabalha fora, é muito corrido o tempo. Aí, é assim. Aí, botamos cerâmica, fez esse painel aqui, né? Com cerâmica, colocamos tijolinho ali para poder, ficar claro, né? Então, facilitou muito. Então, pessoal, colocou para clarear, né? Facilitar bastante, fez o painel de cerâmica. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, sinceramente, mexer com construção é desgastante tanto pra gente, porque, nossa, todo dia 6 horas eu tava de pé, gente, todo dia eu tava cansada, esgotada, sabe, pra fazer o café, pra esperar o pedreiro, pra cuidar de molhar as plantas, sem contar que algumas vezes você fica chateada que o pedreiro tá cansado, cimento nas suas plantas, nenhuma dessas plantas, nenhuma, pessoal, nenhuma dessas plantas aqui, ó, tava aqui não, tá? Meu pedreiro era bem exigente, ele pedia pra tirar mesmo, porque, meu filho, se não tirasse, cimento comia, né? Tinha muitas vezes que eu ficava muito triste quando dava de tarde, que eu ia olhar algumas plantas, gente. Não dizendo que ele não tinha cuidado, mas é porque é inevitável, né? Então, nossa, essas plantas nenhuma tava aqui, já voltaram para cá. Eu quero retornar algumas plantas para cá. Nossa, então é desgastante, gasta bastante, gente. Que tem hora que você parar para pensar se realmente compensa, né? Você gastar, porque não era para ser assim, realmente. E acabou ficando assim, gente. Meu celular tá falando que o limite de espaço tá menos, aí eu vou limpar ele e amanhã eu vou continuar o vídeo. E espero que vocês tenham gostado de ver o tu pelo meu puxadinho. Aí aqui fica a pituxinha, meus galopsitos. Pessoal, essa é a visão que eu tenho aqui, né? Agora da minha área. Aqui tá vendo como fica durante o dia, né? Mostrei pra vocês durante a noite. O celular pediu memória, né? Então, vou mostrar como estão as meninas aqui agora de dia. Já mostrei a área que tu tinha aqui, né? Andando e vamos lá. Tá chuviscando, mas acredito que vai dar tempo de gravar sim. Como vocês estão vendo, já está de dia, né? Então, já está de dia, tava chovendo, era para mim ter gravado. As coisas não estão organizadas, as plantas aqui no nosso jardim não estão tão bem organizadas como eu queria, mas eu quero estar mostrando para vocês como tá tudo aqui e depois eu vou estar organizando elas nos e outros lugarzinhos, né? E mostrando para vocês aqui, né? Então eu queria muito mostrar antes como elas estão, onde é que elas estão. E aqui a minha mangueira tá cheia de manga, tá vendo? Lembrei do Paulo de Portugal, né? Então, vamos lá. Aqui é o brinco de princesa, tá um pouco sentido, aqui tá muito calor, pessoal. Aí tem essas meninas aqui, acredito que vocês ainda não viram. Só algumas pessoas que devem me acompanhar lá no Instagram, postei um vídeo bem pequenininho lá, né? Então, olha só. O prédio tá ali assim, gente, ó. Tá bem evoluído, né? E na frente da minha casa também já estão fazendo mais não sei quantos prédios. Pessoal, essa sua mamãe eu mostrei ontem de noite para vocês. Aí mostrei uma coisa interessante que ela dá bebês nas folhinhas, olha, né? Aí disse que tem que colocar para enraizar na água. E então assim, gente, olha meu filodendro glorioso. As plantas não estão tão bonitas devido a não estar tendo tempo para cuidar, como eu falei para vocês. Porque por mais que tinha gente trabalhando aqui, meu esposo também sempre quando estava tendo tempo, ele estava ajudando, né? Então, é assim. Aí,
As plantas estão até bem. Aqui estava muito quente. Eita, o celular que não foca. Aí aqui está muito quente. Ai, meu Deus do céu. Ó, focou, que coisa linda, né? Então, pessoal, aqui ultimamente anda faltando bastante água. Não falta totalmente, né? Ó, meu gerânio. O gerânio pendente. Aí aqui não tá assim faltando por completo, mas tá aquela coisa assim, sabe? Que a água fica fraca o tempo todo. Eu não tenho caixa d'água, mas eu tenho ali o tambor, né? Que eu reservo água para molhar as plantas. E tenho uma caixa no chão, que a gente também reserva um pouco de água. Mas muito calor, água muito fraca. E assim, a minha samambaia pluma, que a minha amiga Dilma me deu, brotou. Pensei até que eu ia perder ela. Aqui as netentes dos meninos, as carnívoras, estão cheias de potinhos, né? Algumas plantas sentiram muito a mudança, outras gostaram, amaram, né? Plantas tem hora que parece que gostam do lugar novo. Aí, pessoal, as plantas estão aqui, ó. Meu esposo colocou esse sombrejo, até ele falou para mim não tirar, porque algumas gostaram, principalmente as folhagens, né? E tá bem de tardezinha já, ontem eu gravei de noite, agora já tá bem de tardezinha. E tá choviscando. Vocês podem olhar aí no chão, ó, tá choviscando. Mas eu vou ver se eu consigo gravar aqui pra vocês. Então, olha só os coleus. Olha, gente, tá... É porque tá bem... Quando o sol bate aqui, parece que tá acesa essa planta, de tão linda que fica. Olha aqui. Aí eu vou fazer um passeiozinho com vocês aqui, espero que o celular dê. Minhas roseiras aqui, algumas morreu devido ao sol quente. Então, aqui meu cachorro quebrou também, aquela amarela que eu tinha. E eu plantei o galho, eu acredito que enraizou, gente, essa daqui, né, que era ali. Aí aqui já é uma vermelha. Aí aqui é açafrão, manjericão, gerânios, né. Aí meu cacto gostou, meu cacto parafuso. Aí algumas roseiras aqui se deram, outras morreram devido a ter ficado muito quente aqui, ó. Alguns dos meus tinhorão brotaram, né? Olha só. Aí rosas aqui. A minha roseira, graças a Deus, eu não precisei cortar, tá vendo? Ó. Não cortou, meu esposo deu um jeito. Vou mostrar pra vocês aqui a parede que eu já tinha mostrado, né? Olha, pessoal, ficou assim, poucos vasos, né, que era para formar aquela parede verde, né, mas por enquanto eu ainda tô meio desanimada de colocar algumas plantas aqui, então coloquei só esse vaso de perle. Aí aqui meu cedo burritos, minhas perle Volumberg, meu cedo morganiano, cedo obeso. E vou mostrar pra vocês ali também. E a parede ficou assim, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo? Como ficou, tá vendo? Ficou assim aí dessa cortina. Muita manga ali, ó. Né? Ficou tipo um formato de casa. Aí tem uma câmera aqui. Pra também visualizar as meninas da hora que quiser. Aí, pessoal, aqui. Eu já mostrei, acredito que eu já mostrei, né? Tem o meu singônio variegata, o meu Batman, aqui a roda, e ali a visão, né, lá de dentro. Tá meio bagunçadinho já, porque meus bichinhos estavam ali. Então é o poço ali, né, aqui é o poço. Eu pintei, gente. Eu tinha que ir correndo. Aí, aqui é minhas avencas, né. As avencas continuam lindas, maravilhosas. E não sentiu tanto. Já ao contrário dessa daqui, que é grandona, ela tá bem sentida desde ontem. Tem algumas plantas precisando de manutenção, replante. Aí aqui, esse singônio rosa. As minhas begônias, algumas precisando de replante. Tem muita planta precisando de replante, como agora a gente tem a área. Vai dar pra fazer, não vai precisar ficar se preocupando, né? Se vai estar chovendo. Então, graças a Deus, tem coisas que ajuda bastante, né, pessoal? Assim,
A gente faz e depois acredito que vai ser para melhorias, né? O chuvisco tá engrossando, pessoal. E eu vou ver aqui se eu mostro aqui. Então, aqui ficou o sombrite, né? Aqui o sombrite aqui. Eu acredito que ele é 50% a folhagem. Então, aqui eu vou mostrar para vocês, né? Algumas folhagens. Então, aqui só foi um cantinho reserva. Até meu esposo falou para me deixar. A minha samambaia chorando, sentiu muito. Eu preciso retirar ela dali, porque ela tá roçando o sombrite, então vai queimar todos os brotos. Aí eu tô pensando futuramente colocar ela aqui, ó, tá? Ainda tem uns galhos de manga, coisa pra arrancar, né? Eu tô pensando em colocar ela num desses pau aqui. Mas só que não tem sombrite, né? Então é muito pequeno. Então aqui tá o meu cacto orquídea rosa. Lá o outro. Gostaram desse lugarzinho. Aqui tá meu Pink Prince. Gente, tá tudo num apertadinho aqui. A minha samambaia, né? Que já ficava aqui. Aí estão tudo num apertadinho aqui. As minhas folhagens. Olha. Aqui é um... Como é que se diz? Ai, meu Deus. Chorão. Acabei de falar o nome, né? Ontem até tava vendo se eu consegui arrancar uma batata. Não consegui. Aqui o meu pulmão de aço. Gostou, gente, daqui, né? Olha só o tamanho dessa folha, gente. Bem grande, não repara nas unhas. Então, aqui, gente, é, olha só, mostrando pra vocês. Aqui tá tudo imprensadinho e a chuva tá engrossando. Acredito que eu vou ter que gravar rapidinho. Então, meus crotons também perderam toda a coloração. Preciso trocar de lugar. Aqui, ó, tá vendo? É, os meus tinhorão, eles, é... acordaram da dormência, tá vendo? Aí, eu tô olhando aqui, mostrando pra vocês, né? Então, essas daqui, eu pretendo futuramente tá trocando elas de lugar. Olha só o tamanho dessa holocase amazônica, gente, bem grande, ó. Ó, vocês verem o tamanho da minha mão. Então, algumas plantas gostou, por isso que meu esposo tava falando, né? Pra mim deixar aqui mesmo. Olha só o tanto que esse cacto cresceu, meu rabo de raposa, que tem vídeo aqui. Que eu fiz replante com vocês. Então, pessoal, é isso, tá? Porque a chuva já está aqui de novo. E as plantas estão bem prensadinhas. Se vocês gostaram do vídeo, deixe like, curte, compartilha. Futuramente, se Deus quiser, eu vou estar fazendo mais vídeos para vocês aqui. É, peço desculpa por não estar postando o vídeo. É, devido à falta de tempo. Devido a isso aqui, ó. Tá vendo? As pessoas estarem trabalhando. E eu não tá me sentindo muito bem para fazer vídeo. Mas futuramente vai ter bastante vídeo de replante, se Deus quiser, aqui pra gente. E vai ter um pouquinho mais de liberdade, privacidade. Aqui pro corredor ficou assim. O corredor aqui ficou espaço bem pequeno para passar, tá vendo? E as meninas lá bem protegidinha do plástico. No último vídeo eu mostrei para vocês, né? Acho que já tá mais de mês sem, muito mais de mês sem fazer vídeo, né? Muitas plantas gostaram, gente, desse novo cantinho aqui. Por isso que meu esposo tava falando pra mim deixar elas aqui. O que que vocês acham aí? Então é isso. Vocês fiquem com Deus. A paz de Cristo a todos. Um beijo grande no coração de todos vocês. E gratidão sempre pelo carinho de todos. Tchau e até o próximo vídeo.